A gente vai falar agora sobre um produto natural que é capaz de prevenir e combater também uma série de problemas ligados à saúde feminina, certo, Tati? Certo, muito mais do que certo, meu amigo Totó. É o Mulher Mil. O produto é natural e pode ser um excelente amigo de muitas mulheres que sofrem com a menopausa, TPM ou o ovário policístico. Aliás, esses são apenas alguns dos benefícios do Mulher Mil. Ao meu lado, corta aqui pra ele, José Carlos Teixeira de Jesus, que tem mais propriedade sobre o assunto e vai nos contar o que de fato é o Mulher Mil. Bom dia, José. Bom dia, Zé. Bom dia, tudo bom? Tudo jóia. O produto Mulher Mil é um produto que a gente já trabalha com ele já há muito tempo. Certo. Produto que a gente já tem muito tempo no mercado, produto Mulher Mil. É um produto que veio para revolucionar a vida das mulheres, né? Um produto muito bom. Inclusive, a gente trabalha com ele no estado de São Paulo, todos os estados, no estado de São Paulo todo, a gente trabalha no Acre, Amazonas, todos os estados. E agora a gente está vindo aqui para Três Lagoas, né? Trazer produto. Novidade aqui na cidade. Um produto excelente. Ele é natural? Ele é um produto natural, um suplemento vitamínico natural, que ele tem bastante aroma natural. Ele é composto do quê, Zé? Ele é... Tá aqui o produto. Opa, tem maravilha. O líquido, tem o cápsula. Ele é em cápsula e líquido. E líquido. Ele contém aqui suplemento vitamínico, mineral com aroma natural de camomila, amora, e rosa silvestre e uva. Não, além de tudo, é gostoso, né? Pra acalmar mesmo o nervo. Pra acalmar o nervo. É um produto muito bom mesmo, inclusive ele combate a TPM, menopausa, cólica menstrual, menstruação irregular. E isso toma com que regularidade? Que frequência. Que frequência? Ele é 10 ml 3 vezes ao dia. Ele é um produto natural que pode ser tomado tranquilo, menos gestante e lactante. Todos os dias, sem contraindicação? 3 vezes ao dia, sem contraindicação. Certo. E em cápsula também, a mesma coisa, 3 vezes ao dia. Ele contém 60 cápsulas. Contém 60 cápsulas. Certo. E das 60 cápsulas dá o quê? Dá uns 20 dias aí de... uns 25 dias. Pois é. 3 vezes ao dia. E a partir de que idade é indicado? A partir dos 12 anos. Nossa, mesmo 12 menina. 12 anos de idade? Poxa. Claro que ele já começa já... De que forma que ele age no organismo da mulher? A menstruação. É um produto muito... Pois é, de que forma que ele age no organismo da mulher? Como que ele traz esses benefícios pra ela? Ele é um suplemento vitamínico. Ele é um suplemento vitamínico. Ele é um produto... Vamos supor, ele é um produto muito... Que é natural. É, produto natural, que ele vem trazendo vários benefícios à saúde da mulher. Certo. Um produto muito bom. E o pessoal já encontra já nas farmácias aqui em Três Lagoas? Estou começando hoje. Ah, sim. Vou começar a colocar nas farmácias aqui hoje. Mas na região de São Paulo, todas as farmácias já tem. Já tem. Aqui pertinho, Andradina. Tá, sim, e Castilho. E é um investimento alto? É um produto caro? Não. Ele será feito nas farmácias em torno de R$40. R$40. É. Legal. É, cabe no orçamento. Cabe no orçamento. Vem mesmo para... suprir a pra saúde. Revolucionar. Acalmar os ânimos da mulherada na TPM. Você que é nervosona? Eu nervosa? Tô. Sou super meiga, delicada, calma. E eu vou deixar pra você. Tá vendo? Ei, Totó, quem não chora não mama. Muito obrigada. Eu vou tomar por um mês e aí mês que vem eu darei meu depoimento, meu feedback do produto. Maravilha.